Bom dia, crianças! Bom dia, família! Bom dia a todos! Eu sou a professora Isabela e venho trazer para vocês mais uma vivência. A nossa vivência de hoje será uma contação de história. Isso mesmo! Espero que vocês gostem bastante da nossa história de hoje. O nome dela se chama Qual é a Cor do Amor? Mas antes, vamos cantar a musiquinha da história? Vai começar a história, começar a contação. Se prepare, criançada, e abra o seu coração. Vai começar a história, começar a contação. Se prepare, criançada, e abra o seu coração. Numa linda manhã ensolarada, o elefantinho cinzento acordou com uma grande dúvida. Qual seria a cor do amor? Para encontrar essa resposta, ele saiu pela floresta, porque ele estava muito curioso para saber. Ele foi caminhando, caminhando, caminhando e encontrou o seu avô. E seu avô disse para ele. E ele falou pro vovô dele: vovô, qual será que é a cor do amor? E o vovô dele diz: eu acho que é verde. Verde igual a árvore, a grama. Eu acho que é a cor verde. E ele então falou: ah, tá bom, vovô. E continuou procurando. E agora? Não sei se é esse mesmo. Não sei se é essa cor. Talvez seja outra. Vou perguntar para outros animais. Então, lá saiu ele, em busca da resposta. Foi andando, andando, andando pela floresta, até que ele encontrou o seu amigo, Tigre. E falou para o Tigre: Tigre, você sabe qual é a cor do amor? E o tigre então olhou para ele, ficou olhando e falou: ai, não sei. Será que o amor não é azul? Azul da cor das nuvens, do céu, do mar. Será que não é azulzinho? Falou o tigre. E ele então ficou pensando, pensando, e o tigre foi embora, lá para a árvore. E ele ficou pensando, o elefantinho, será que é azul? Ou será que é verde? Agora não sei. Então o elefantinho foi atrás da resposta. Será que o amor não deve ser amarelo? Então lá foi ele, andando, andando. E ele então achou o leão, o rei da floresta, e falou: leão, você sabe que cor é o amor? E o leão, que tinha acabado de acordar, soltou um rugido e disse, meio sonolento: ah, eu acho que deve ser amarelo, que é da cor do sol, né? Ou então, eu acho que é essa cor. Ou talvez seja uma outra cor. Eu não sei te dizer, elefantinho. Então, o elefantinho, mais uma vez, ficou confuso e pensando. Será que é verde? Será que é azul? Ou será que é amarelo? E foi em busca de outra resposta. Até que ele estava andando, andando, e encontrou a arara. A arara toda vermelha e falou: qual será que é a cor do amor, arara? E ela disse: será que não é vermelho? Igual as minhas asas, igual a flor vermelha, igual os frutos que dão na árvore. E ele pensou: pode ser, não sei, mas obrigada. E ele ficou pensando: será que é verde? Ou será que é azul? Ou amarelo? Ou até mesmo
vermelho. Então ele saiu andando, andando e pensando. E agora? Não sei o que pode ser. Não faço ideia que cor pode ser. Até que ele estava andando, andando e encontrou uma zebra no caminho. E a zebra falou para ele. Ele perguntou para a zebra, qual será a cor do amor? E a zebra disse, será que não é branco? E ele então ficou pensando, será que não é? Pode ser também. Branco igual a zebra, igual as nuvens. E ele então pensou, e agora, será que é verde? Será que é azul? Será que é amarelo, vermelho ou branco? E o elefantinho ficou pensando, pensando e falou, será que não é cor de rosa? Então ele foi andando, andando e encontrou o flamingo. E o flamingo disse para ele, oi elefantinho. E ele disse, olá flamingo, você sabe qual é a cor do amor? Será que é rosa? E ela falou, rosa? Será? Será que não é laranja? E ela falou, rosa, rosa? Ela falou, não, eu acho que é laranja, igual aquele pôr do sol que vem de tardezinha. Ou não, ou pode ser que seja rosa, ou uma outra cor. Ah, obrigada, senhor Flamingo. E ele então ficou pensando, e agora? Já passei por tantas cores, já perguntei para tantos animais, mas cada um diz uma cor. Agora eu não sei. E agora? Já estou cansado, sem ideia. Mas só o que eu queria saber era qual que era a cor do amor, mas pelo jeito não irei saber. Foi quando então ele foi andando, andando de volta para sua casa e deu tchau para o leão, tchau para a arara, tchau para a zebra, para o tigre e para o flamingo. Então, encontrou a sua mãe, que estava lá à espera dele já. E ele encontrou a sua mãe. Então, ele falou para sua mãe, mamãe, conversei com tantos animais, falei com tantos, mas ninguém sabe. A senhora sabe? Qual é a cor do amor? E a mãe dele disse, a cor do amor são todas as cores. Elas estão em todos os lugares. E ele falou, mas eu já procurei a cor do amor. Já procurei das flores às nuvens, das gramas às flores, do sol, da terra, já procurei em tudo, mas ninguém sabe qual que é a cor certa. E ela então disse, mas ninguém soube. A cor do amor é a cor mais delicada que existe. A cor do amor, eu lhe digo, filhote, ela é tão escura como a noite, tão brilhante como o sol. Pense numa cor, e essa cor estará ali. Pensou? Pensei, mamãe. Então, essa cor é a cor do amor. Hã? A cor do amor? E a mãe continuou. É, a cor do amor são todas as cores à nossa volta. Como assim? Porque nada mais importa quando você encontra o amor. Então, todas as cores, tudo, quando vemos, temos muito amor. E o elefantinho cinzento, então, ficou muito feliz e contente saber que a cor do amor são todas. E foi lá e correu, deu um abraço em sua mãe, um beijo e ficou feliz, pois agora sabia a resposta que a cor do amor são todas as cores. E essa foi a nossa história de hoje.
qual é a cor do amor. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau, crianças. Tchau a todos que assistem. Um super beijo. Tchau!